Jack, você já viu com seus próprios olhos a fonte da juventude? Desculpa, pode repetir a pergunta, por favor? Sabemos que está de posse de um mapa. Pode liderar uma expedição. Eu preciso de um navio. O que foi feito do meu querido Pérola? Tomado. Barba Negra. As cordas criaram vida. Nosso próprio navio se voltou contra nós. Capitão, eu quero dar queixa de um motim. Posso dar dedos e apontar nomes. Perfeito. A fonte, é pra lá que Jack está indo? Não pelo destino, mas pela jornada. A fonte da juventude. O que é preciso? Uma sereia, Jack. Todos ao convés! Ficamos para trás! Traga uma sereia! Vou matá-la. Eu sou um homem mau. Girou! Lutem até o amargo fim! Não pega bem num primeiro encontro. Eu fui o primeiro? Começou! Tudo parte do plano, não é? Não. Você já esteve lá? Olha pra minha cara. Parece que já estive na fonte da juventude. Bom, depende da luz.